Foi comprada no extra.com. Não é a primeira vez que eu compro. Né? Então, os recebidos. Estou recebendo aí, abrindo com vocês. Da Samsung. Olha, da Samsung Tecnologia, a linha Expert. Onde eu vou botar, acho que só isso aqui basta. Esse outro notebook aqui é a mesma linha. Eita! Da Samsung. Fininho, olha que delícia, olha que fininho, zerado, fininho, aqui dá impressão, é o outro, não, é a mesma coisa, duas entradas USB só que tem, aqui isso é mais fino ainda do que aquele outro meu da Samsung, essa linha aqui é bem mais fininho. Aí zerado, a imagem de alta qualidade, aqui demonstrando as qualidades dele, ó. Memória 8 GB, né? HD, tem 1 tera TB, tela 15.6, tá? Olha aqui, memória e HD de fábrica, expansão. Você entendeu? Além dele ter 8 GB, ele ainda tem aqui os gigabytes de expansão que pode ser colocado. Que eu não consigo ler essa, o que está escrito aqui acima do gigabytes. Mas como aquele também é de 8 GB, eu tenho um HD externo, né? Que eu botei naquele ali. Porque eu uso muito os vídeos pequenos para fazer os meus vídeos.
Então eu gasto muito, mas eu uso mais no YouTube, tá aí. Notebook muito lindo, tá? Zeradaço. Esse foi o recebido. Que agora eu vou ficar tranquila, deitada tranquilamente. Eu vou tirar isso daqui para colocar isso nessa posição, porque é nessa posição que eu geralmente uso. Tem também outro aqui, ó. Aqui. Tá, gente.